Aí, ó, vamos fazer aqui, ó. Os artistas brasileiros. Mais malas arrogantes aqui, ó. Brasileiros. Top artistas malas, arrogantes brasileiros. Beleza? Vamos fazer essa tier list aí? Vamos fazer junto? Vamos lá, quais serão as prateleiras? A primeira. A primeira tem que ser um cara que, que se acha muito, né? muito mala. Então tem que ser assim, sei lá. Deus no céu, Deus no céu, ele na terra. É isso? E depois, antes dessa, antes dessa, ficou bom essa, né? Antes dessa, qual vai ser a prateleira? É. Deixa eu ver uma boa assim. Mala. Sem alça. Mala sem alça? Alça é com C cedilha mesmo, né? É, né? <laughs> Deixa eu ver como é que pode ser aqui. Do meio. Do meio, então pode ser como é que é. Deixa eu ver. É mala, mas eu gosto? Não. Como é que é? Putz, como é que pode ser o do meio aqui? <laughs> Putz, como é que pode ser isso aqui, mano, no meio? Não, pode ser que isso aqui é bolsa de mão, né? Bolsa de mão Bolsa de mão? Por que que isso aqui, ó? Por que que mudou aqui, gente? Bolsa... É mala mais ou menos, tá ligado? Mas por que que mudou aqui a formatação da parada, velho? Pô, velho Terceira categoria Quer ser mala... Quer ser mala, mas não consegue? Quer ser mala, mas passa vergonha? Passa vergonha Pode ser? É aquele cara que quer ser mala, mas ele tá passando vergonha Quer ser mala, mas passa vergonha e a última aqui é, é Jó Jó é tipo gente da gente, tá ligado? É Jão Gente da gente Gente da gente Pode ser? Pode ser? Acho que tá bom, né? Só esse bolso de mão aqui que eu não tô gostando Pochete, não, pode ser, né? Pochete, pochete Pochete É assim que se escreve pochete? Com C e D, né? Vamos ver Pochete, é isso aí mesmo Demorou então, pochete Tá bom? Pochete é o cara que não é mala É só meio malinha, tá ligado? Não é tão mala, mas pode ser mala Demorou? Deus no céu e ele na terra. Esse aqui é o cara que se acha a última bolacha do pacote. Mala sem alça, mala sem alça. Que é o cara que é mala e é chatão ao mesmo tempo, tá ligado? Pochete é o cara que, ah, é meio mala, mas tudo bem, vai. Quer ser mala, mas passa vergonha. Pode ser, pô, esse aqui não precisa, né? Esse aqui já é esse aqui, mala sem alça, né? Será que é esse aqui? Não, pode ser, pode ser. Não é igual, não é diferente. Mala sem alça é o cara que é muito mala, sem sem ver mérito. O quer ser mala, mas passa vergonha. É o ridículo, né? É o cara que é o mala e é o ridículo. O mala sem alça é o cara que é mala, mas não é ridículo, né? É isso. E gente da gente, é humilde, humilde. Demorou, vamos lá então, vai. Quantos tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25, hein, mano? Artistas brasileiros aí, pô, será que tem. Vamos lá então, vamos lá, vamos lá. Começando, vai. Primeiro, Anitta. Anitta é. Anita é meio mala, né? Mala sem alça? Será que ela é mala sem alça? Pô, ela esculachou o latino lá no rolê, né? Não teve um rolê que ela esculachou o latino? Esculachou a Ludmilla lá no grupo, né? Ficou falando. Ficou falando que é a patroa lá pro grupo das MC, né? É, eu acho que é mal... Mas ela não chega a passar vergonha, né? Será que ela passa. Não, ela não passa vergonha, não. Ela é mala sem alça, né? Anitta é mala sem alça, né? É isso, né? Ou não? É humilde, humilde. Será que ela é humilde? Gente da gente? Não, não é gente da gente, não, mano. né não, né não, não, é não. Acho que mala sem alça. Né? Vamos deixar aqui. Depois vamos deixar aqui e depois a gente vai vendo. Vai lá. Chorão. Chorão? O chorão teve aquela esculachada que ele deu no, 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 no champignon, no meio do show, né? Bateu no Marcelo Camelo lá, né? Tinha outro cara também que ele ficava falando que ia bater. Putz, mas ele também é gente da gente, né? Ele também é humilde, né? Gente da gente. Putz, mano. Ele tá pochete ou gente da gente? Que... que Pochete ou gente da gente? Não, acho que ele tá mais bagulho de skate, né? Ele ficava andando com, com a galera de skate, né? Trocava umas ideias, dava um papo, né? Acho que ele é gente da gente, né? Gente da gente? Gente da gente, né? o pochete? Meio mala. Não, é gente da gente. Diogo Nogueira. Pô, Diogo Nogueira teve uma vez que eu ia falar lá pra galera que não ia dar entrevista, não foi? Diogo Nogueira se trata fã, não teve um bagulho assim? Destrata fã. Diogo Nogueira é mala? Vou colocar aqui no Google. Será, mano? Já ouvi umas histórias do Diogo Nogueira que é meio estranho, assim. Que, que ele é meio mala. Será, mano? Vamos ver aqui. Estão falando que o cara é tímido, não? Será que ele é tímido? Ah, então vamos falar que é gente da gente, tá? Gente da gente não é pochete, não, né? Não é, né? Então vai. Ed Mota. <laughs> Ed Mota é o quê, mano? Ele... Ele é bala sem alma ou Deus dos Deus do céu e ele na terra? Pô, tem que limitar aqui, ó. Tem que limitar aqui, ó. Deus do céu e ele na terra tem que ser no máximo. Tem 23, tem que ser máximo 3. Máximo 3, ó. Deus do céu e ele na terra. Será que é ele é bala sem vou colocar Deus do céu e ele na terra, né? Que ele... Aqui, ó. Ele é, ele é bem. Ele se acha bastante, né? Eduardo Costa. Puta, Eduardo Costa é perna demais, né, velho? Puta, velho. Ele é muito perna, o Eduardo Costa, velho. Ele é muito perna. Só que ele passa muita vergonha, né? Tocando a guitarra lá e fala que é o guitarrista. Pô, Eduardo Costa quer ser mala, mas passa vergonha. Ele é o ele é um clássico, mano. Quer ser mala, mas passa vergonha. Elis Regina. O Elis Regina era, era dura também, velho. Putz. Só que ela tinha a de insegurança, né? Mas ela era, ela era dura também, né, mano? Queimava umas uma cantoras também na época, né? Do, do filho da Bossa. Ah, ela era tipo Anitta, né, mano? Ela era tipo Anitta, assim, nesse quesito, né? Não gostava que nego brilhava mais que ela. É. Ela é mala sem alça. Mala sem alça, vai. Mala sem alça. Elisa era mala sem alça. Ferrugem. ferrugem. <laughs> ferrugem é dura, hein? O Ferrugem, ele é, ele, é, ele é bravo também, mano. Ele é bravo, velho. Ele pisou lá no braço do fã, lá, né, mano? O cara tava enchendo o saco, pô. Teve isso, né? Pô, pisar no braço do fã no meio do show é meio embaçado. Na mão, né? Pisou na mão. É, e depois xingou lá, mandou a galera sair do Instagram dele, né? Mas não sei, mano. Será que ele é mala, gente boa assim? gente não é não, né, velho? É não, mano. É não, é não. Pô, acho que o Ferrugem é mala sem alça, hein? Deixa ele aqui depois a gente vê ele, tá? João Gilberto. João Gilberto, ele era. Dizem que ele era um humildão, né? Assim, quem conversava com ele falou que era um cara sem Sem palavras. Mas ele tinha os bagulho de ficar atrasando o show, né? Ficar cornetando o bagulho do som. Mas de compensação de quem tinha relação com ele falava que era um cara sem igual. Muito simpático. E também no ar do show também ele era simpático pra caramba, né? Mas era enjoado, enjoadão no estúdio também, né? Putz, e agora? Mala sem alça? Deus no céu e ele na terra. Pochete, não, né? Acho que é Deus no céu e ele na terra, né? O João tem essa mística, né? Em torno dele, que ele é o cara chatão, né? Vou colocar aqui, ó. Depois a gente vê, vai. João Gordo. Porra, João Gordo, putz. O Gordo é muito doido, né? Mas ele é. Ele é gente boa, né? Ele é gente boa. Tem aquele episódio lá com, com o dado do Labella, né? Tem o um episódio com o Chorão também, né? Não é? Gente da gente? Será que é gente da gente? Ou só a pochete? Ele é a pochete, velho. É a pochete. Ele não é tão mala. Ele é meio mala, mas ele é. Ao mesmo tempo, ele é gente da gente, né? Pode ser, pode ser. Kiko Loureiro. Kiko Loureiro sempre teve essa mística também, né? Que mala sem alça. Eu não conheço muito sobre o Kiko Loureiro, assim. Mas, mano, sempre teve a, a máxima que ele é o mala sem alça. Não sei se já mudou essa imagem, né? Mas dizem que ele era. Dizem que ele era perna pra caramba. Mas vocês pegam bem, pegou o cara maldia, né, velho? Mano, mas ele tem essa mística aí de perna, velho. Mala sem alça. Latino. <laughs> o Latino é gente da gente? Ou ele não? O latino ele. Quer ser bala, mas passa vergonha, né? <laughs> Quer ser mala, mas passa vergonha. Lobão! Lobão ele é Aló pra é. o, o, Aló pro Caetano, né? Aló pro Chico. Ele é cheio de zoar, né? E ele manda um som. Ele manda um som legal, ele é inteligente, pelo menos. Mano, Lobão, eu tô no, no rolê do Mala Sem Alça. Ou... Quer ser mala, mas passa vergonha. Ele tá entre esses dois para mim. Será que ele passa vergonha, assim? Passa, né? Ele passa vergonha, né? Pô, mas o Lobão criou esse bagulho do ISRC. Ele fez um corre, né, mano? Então, não. É, vou colocar aqui no mala sem alça, tá? Por enquanto, por enquanto. Ludmilla. <laughs> Ludmila é perna, mano? <laughs> Ludmilla é perna ou é gente da gente, mano? Ludmila é perna, não, velho. Ludmilla, eu não sei nenhuma história dela, não, sendo um mala, né? É mala, Ludmilla? Será que é mala, mano? Ou gente da gente? É que ela tem um. Né? Ela tem uns três jeitos meio entorjada, né? Putz, mano, será que ela é Porschete? Será, gente, que ela é Porchete velho? Pô, tô na dúvida agora, hein. Vou passar ela, daqui a pouco eu volto pra ela, velho. Pô, Ludmila, eu não sei, hein? Luiz Car... <laughs> Carlos, do Raça Negra. Esse aqui é nojento, mano. É Deus do céu e ele na terra. Esse aqui. Não tem nem discussão, mano. Esse cara aqui é o rei dos malas, velho. Pô, alguém vai ter que descer. Já tem três aqui, Não pode subir mais ninguém, hein? Lulu Santos. Lulu Santos é meio perna, né? É meio perna, mas ele não é mala sem alça, né? Pior que muita gente acha ele mala sem alça, né? Ele só é meio chato pra caramba, né? Putz, ele é meio malinha mesmo. E ele não tem esse quê de. Pochete, não tem esse quê de gente da gente, né? Ele só é chataço mesmo, né? Não, tem gente que gosta muito dele, mas tem gente também que acha ele muito chatão. Eu acho muito ele chatão, velho. Marcelo Falcão, do Rapa. É mala isso aqui? Pô, isso aqui não sei se é mala, não, hein? Falcão é mala? Teve treta já? Não, né? Pô, ele é gente da gente, pô. Marcelo Falcão é gente da gente, gente da gente. Maria Betânia. <laughs> fala que ele não fala, com, ela, não fala com, as, com os músicos, né? Fala que ela é. Entre, mano, ela é. Maria Betane é doida, mano. porque ela tem que vir aqui, ó. Deus do céu, ela é lá Terra. É, puta, aqui vai ter que mexer depois, velho. Vamos ver. Maísa. Puta, Maísa era. Maísa gostava da abirita, velho. Gente da gente. Gente da gente ou é pochete? Pochete ou gente da gente? Pochetinha, né? Pochetinha, né? É, só que ela gosta de tomar abirita, ela é gente da gente? Não, pô. Se for assim, todo mundo é gente da gente, né? Esse aqui é o Matheus, do Jorge Matheus. Putz, esse aqui eu não sei, não, mano. Esse aqui. Perna. Putz, ele não é o cara que, que acha que, que, que é o rock and roll. Que, putz. É que também o pessoal gosta de dar valorizar. Ele é igual o Ed Moto, o pessoal gosta de valorizar o rolê do cara, né, velho? Mano, eu não sei, então inocente até tá que se prova ao contrário. Vai, gente da gente. Registadeu. Registadeu é o clássico: que é ser mala, mas passa vergonha, né? <laughs> Registadeu lunático total, Delusional. Total, total, total. E, e joga fake news, né? E fala puta. Ronaldo Boscoli. Hum, Ronaldo Boscoli. Deus no céu e ele na terra, né, mano? Que ele se achava, puta. Seu Ronaldo Boscoli é duro, hein? Tiaguinho. Tiaguinho é gente da gente, né? Ele meteu aquele negócio lá, eu revolucionei o samba, mas acho que ele foi mal. Ele se expressou mal, né? Ele se expressou mal, né? É, não dá essa moral aí. Gente da gente, isso faz tempo também, né? Tiago York, perna, hein? Perna e perna. Nossa senhora, Isso aqui é perna. Esse aqui tem aquele negócio que ele fez com a Ana Vitória lá, né? Queria desorar as meninas de cantar o trevo. E teve também um amigo meu, guitarrista, toca pra caramba. Uma vez, um dia, por acaso, trombou ele por aí no palco. O Estado ele meteu uma mala do cara, velho. E o cara nem foi pedir autógrafo nem nada, só passou, só cumprimentou, tá ligado? E ele foi que ele meteu a perna achando que o cara era fã dele, tá ligado? Perna. Isso aqui é perna. Mala sem alça. As bocas miúdas não mentem. Puta, Tim Maia, velho. Tim Maia. Puta merda. Tim Maia, mano, é chatão, né, velho? Deus no céu e da terra, né? Tim Maia era chataço, né, mano. Putz, faltava no show. Era toda uma caralhada assim, né, mano. Porra. Zeca Pagodinho. Pochete? Não, o Zeca é gente da gente, né? Gente da gente ou pochete? Bom, o Zeca é gente da gente, você é doido, pô? Quem colocou o Zeca aqui tá, tá lunático, velho Mano, e a Ludmilla, velho? Pô, e a Ludmilla, velho? Gente da gente? Será, mano? É, velho, inocente tá que se prova contrário, né? Nunca vi ela... Pelo A Anitta que esculachou ela, é, aqui Gente da gente, né? Vamos ver. Não, aqui vai ter que tirar. Ó. Tem que descer aqui. Puta, aqui tem que descer três, velho. Aqui vai ser difícil, hein, mano. Ed Mota, Não, o Bosco já desce, né? O Bosco já desce, mano. Mala sem alça. Clássico mala sem alça. O Luiz Carlos e o Ed Mota tem que estar aqui, né? Porra, e agora, velho? O Tim Maia não era pochete, tinha um negócio de ficar atrasando o show. Porra. O João Gilberto também tinha esse negócio de ficar atrasando o show. Mas o João Gilberto, depois que começava o show, ele trocava uma ideia, né? Puta, mas era, era embaçado também, mano. É que o Tim faltava no show. É, o Tim era mais irresponsável. O João Gilberto não metia esse bagulho, né? Não era no... Então vamos descer o João Gilberto. Só que o João Gilberto ele já não é um mala sem alça. Ele tinha um rolê de sangue bom, né? É. E o João Gilberto também podia ser. Boa tarde, Helena. Como é que tá aí? Já almoçou? Estamos aqui hoje elegendo os artistas mais malas e arrogantes brasileiros, fazendo aqui o tópico, ó. Temos aqui cinco categorias, cinco prateleiras. Olá. E agora estou na dúvida aqui, ó. Na prateleira mais alta, quem a gente vai ter que descer, ó. Maria Betânia vai cair, então. Maria Betânia é pochete, pochete. Meio mala, né? Não, mala sem alça ela, né? Mala sem alça. Mano. O histórico dela não ajuda. Agora. o João Gilberto vai descer, velho. O João Gilberto. O João Gilberto, eu, eu acho que ele é gente da gente, mano. Não, não era gente da gente, né? Pochete, mano. João Gilberto é pochete. Vamos lá, então. Ficou assim, ó. Qual foi o cardápio aí hoje, Helena? Conta para nós. Ó, vamos ver como é que ficou. Deus no céu, prateleira. Deus no céu, ele na terra. Ed Mota, Luiz Carlos do Raça Negra e o Tim Maia. Justo, né? Justo, né? Pela fama e por tudo, né? ícones. Mala sem alça na prateleira de mala sem alça. Anita, Elis Regina Ferrugem, Maria Betânia. Kiko Loureiro, Lobão, o Lobão é aqui ou ele vai pro Quer Ser Mala Mas Passa Vergonha? Não, o Lobão ele fez o bagulho do CRC lá pros músicos, mas ele, ele tá quase aqui, ó, no Quer Ser Mala Mas Passa Vergonha, mas vou deixar ele aqui, tá? Mala Sem Alça, Tiago York, Mala Sem Alça e Ronaldo Boscoli Mala Sem Alça também. Pochete, tá? Não é tão mala, não é uma mala assim, mas é uma pochetinha, né? Tem aquele quê de gente da gente e tal, mas é meio chato, meio chato. João Gordo. João Gordo ele tem esse que, né? De ser chatão, mala, só que ao mesmo tempo gente da gente. Então ele é uma pochete. Lulu Santos. Lulu Santos é chatão também, né, mano? os papos chato pra caramba. Só que o pessoal gosta dele. Acho que gosta da música dele, né? Acha a música dele inclusiva tal, né? Mas ele tem uns papos meio chatos mesmo, hein, mano? Puta, será que o Lulu não é mala sem alça, velho? Será, gente, que o Lulu Santos não é mala sem alça? Puta, será que ele é mala sem alça? Almocei só salada? Oxe, vai aguentar em pé comendo só salada? Lulu Santos é mala sem alça? Puta, mano, o Lulu é muito chato, né, velho? O Lulu, ele é muito chato, os papos dele, né? Mas eu subir, se eu subir ele para cá, vão, vão me cancelar, velho. Vou me cancelar, né? Putz, mano, tô na dúvida agora. Maísa... Pochete também, pochete. Malinha. Não era tão mala, mas gostava do birita, né? Gente da gente, então. João Gilberto, pochetinha também. Não tinha esse bagulho de ficar chegando atrasado no show, ficar reclamando do som, coisa e tal. Mas, quem conhecia ele também falava que ele era gente da gente, né? Ele também pode ser assim, né? Então, sei lá. Tô, nessa... Tô na dúvida do Lulu aqui, mano. Lulu sobe? Mala sem alça, Lulu? Pô, Lulu é mala sem alça, mano. Os papos dele é muito chato, velho. Lulu é muito mala sem alça, velho. Nossa, se Lulu pegasse pra tro ficar trocando uma ideia comigo assim, caramba, velho, que mala. Eu ia ficar fazendo assim, tá ligado? Claro, se fosse esses papos dele do The Voice, né? Mas enfim. Quer ser mala, mas passa vergonha. É o cara que se acha que é, o, que é o tal, mas passa vergonha. Eduardo Jorge. Esse é o clássico mala sem alça, mas passa vergonha, né? Latino. <laughs> <laughs> Latina é mala sem alça, você vai fazer vergonha. Registadeu, Registadeu é só por Deus também, velho. Beleza. E o gente da gente? Maísa fumava e bebia muito, é, né? então. Ela, e ela e ela tinha também, né? O, a fama de ser mala, né? Ser meio chata, né? Vamos lá, gente da gente. Chorão, chorão não é mala, não, é gente da gente. Apesar dos episódios lá, né? Que ele fez com. Com o Champignon lá, né? Rolou uns episódios meio trash, né? Bateu no Marcelo Camelo lá, mas depois ele vinha pedir desculpa, né? É. Ele tinha só um bagulho de bad boy, mas ele era. E ficava trombando os outros lá na baixada, trocava ideia com todo mundo, né? Gente da gente. Diogo Nogueira. Não sei porque ele tá aqui na lista, mas aparentemente tem coisas estranhas rondando ele aí, né? Mas então é inocente, tem que se prova o contrário. Tá aqui, gente da gente. Marcelo Falcão gente da gente, nunca vi também se tratando. Matheus, o Jorge Matheus, não conheço nunca vi a lenda. Tiaguinho teve aquela infeliz frase, né? Que revolucionou o samba, mas eu vou dar o, o benefício da dúvida para ele, né? Eu acho que ele só se expressou mal aquele dia lá. Ele não queria dizer aquilo que ele falou, né? Zeca Pagodinha é o clássico: tem gente da gente. E a Ludmilla também, né? Inocente até que se prova o contrário, nunca ouvi falar nada. Pelo contrário, a Anitta que esculachou ela lá, né? Então tá, e aí, gente, será que crava isso aqui então? Crava essa lista? Crava, né? Posso salvar? Posso? Pô, vou salvar, hein? Não quero ver ninguém cancelado, hein, mano. Diguem nos comentários quem vocês acham, quem vocês trocaria, tá bom? É... Maiores malas da música brasileira. God. Tá printado, tá printado. Chorão era muito louco quando estava drogado. É então. Mas dizem que ele ajudava pra caramba, fez umas pistas, umas pistas beneficientes lá, né? O cara era gente boa, os caras que trabalhavam com ele também, falou que era cara, coração bom demais, pô. Gente boa, gente boa. Era meio só estressadinho, né? Estressadinho. Bom, acho que ficou bom nossa lista, mano. Acho que ficou bom nessa lista. Acho que é isso aí mesmo. Se não for isso aí, você vou ser cancelado. Mas tudo bem, não tem problema não.